Muito bem, caros alunos. Observem essa foto. No capricho. Olhem bem. Sério, pessoal. Olhem bem essa foto. Eu estou com a ferramenta de sincronismo montada num veículo que não tinha um funcionamento regular, ou seja, ele oscilava um pouco a lenta em determinados momentos. E o cliente reclamava de consumo um pouco acima do que era anteriormente. Eu vou colocar uma outra foto na tela para vocês, ó. Olha aí a tela de uma flange, né, a roda dentada montada no virabrequim. Então observem, ó. Você tem a roda dentada, ela é prensada, né? Ela é encaixada com leve pressão no virabrequim. Obviamente, ela gira com o virabrequim. E ela pode ser montada em qualquer posição. Para que isso não ocorra, porque ela tem o espaço lá dos dois dentes, você vai colocar a ferramenta que ela tem dois parafusos para serem utilizados, né, fixados. São os mesmos parafusos do volante do motor, obviamente. E um pininho para encaixar naquela bolinha, naquele orifício da roda dentada, tá? Então eu vou voltar na tela aquela outra imagem da ferramenta, tá? Só para saberem como que eu coloquei a ferramenta. Está aí, ó. Observem o bloco do motor, o flange traseiro em alumínio, tá? E a ferramenta com o parafuso dela montado, esse parafuso aí pintado de vermelho, que é um parafuso da ferramenta, pode usar o próprio do volante do motor, tá? Olhem ali dentro o orifício. Estão vendo o orifício em cima do parafuso, da cabeça do parafuso? Esse orifício da ferramenta tem rosca. Você coloca ali um pininho roscado, tá? Que vai ter que estar justamente alinhado lá, ó, com o orifício lá dentro. Não é no visual. Realmente, ali você coloca ali um pino roscado, que faz parte da ferramenta, e vai ter que entrar. Olhem este como está levemente incorreto. Estão vendo? Porque tem gente que na hora de desmontar, marca a posição, faz um risco, dá errado. Olhem o quanto que ele está fora, ó. 2 milímetros no máximo, né? Entre 1 e 2 milímetros. E isso já dá diferença no funcionamento do motor. Estão vendo a diferença? Sabe o que eu tive que fazer para resolver esse caso? Você não consegue retirar o flange, a engrenagem para reposicionar. Sabem disso, né? Na hora de remover a engrenagem, você acaba entortando, empenando ela. Tem que trocar outro flange traseiro. Compra um novo flange traseiro para encaixar e centralizar com a ferramenta e montar de novo. Você não consegue mudar a posição dele. Se pode até com um jeitinho conseguir, mas você corre o risco de entortar ou de empenar a engrenagem. Porque montou sem ferramenta. E assim, se você monta sem ferramenta, o que vai acontecer? O sinal de fase fica de um jeito e o sinal de rotação IPMS desalinhado de outro. Aí se eu não consegue saber se o defeito é na rotação ou é na fase, interpreta como falha da fase. O motor tende a ficar ruim, irregular, consumo mais alto por causa de 1, 2 milímetros de montagem correta. Utilização de ferramenta. Tem que utilizar a ferramenta para sincronizar. Tem que cobrar, né, mais caro, né, do cliente, porque realmente precisa usar a ferramenta. Não tem jeito. Ok? Vamos aqui na telinha mostrando para vocês então esse texto da montagem correta. Observem bem a montagem de um veículo sem a utilização de ferramenta. Parecia correto, quem montou marcou, pensou que estava correto, mas ao ser instalada a ferramenta, observou-se alguns milímetros fora da posição. Ou seja, não dá para arriscar. Tem que montar certinho. A precisão que a ECU tem para contar os dentes, para determinar a rotação e o ponto morto superior, e depois combinado com o sinal de fase, não pode ter erro. Tem que ser
Correto, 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 tá? Vamos lá. Falar então da importância, né? Então veja aí aquela foto que eu mostrei agora há pouco do flange traseiro montado com a engrenagem e aquele pontinho, o orifício dele, né? Ou seja, é com a ferramenta que você sincroniza. E como que sincroniza? Porque a ferramenta vai usar o quê? A distância entre os orifícios de fixação do volante. Podem ver que tem uma ali que tem uma distância menor e uma maior. As outras são iguais. Então não tem como montar o volante errado. Obviamente, a ferramenta de sincronismo também usa esses furos defasados. Ou seja, você não põe a ferramenta em duas posições. Só vai parafusar a ferramenta numa posição. Porque os furos têm distâncias diferentes. E aí, aquele pininho que eu falei para vocês vai ter que encaixar justamente no orifício da engrenagem que tem aí a falta de dois dentes e os demais dentes para sincronismo. Ok? Importância do sensor. Desde a partida do motor, já temos os sinais sendo contados pela ECU. Afinal, essa informação é fundamental para praticamente todos os cálculos que a ECU faz, desde tempo de injeção, ignição e outros mapeamentos. Ou seja, tudo precisa do sinal de rotação, dessa contagem que a ECU faz. Torna-se um sinal fundamental para o funcionamento do motor. Ok? Dá para fazer alguns testes no sinal de rotação? Dá. No scanner você enxerga. No osciloscópio você consegue ver. Como o tímido, dá para medir? Não em tensão elétrica, porque ele varia a frequência do sinal. Dá para medir em hertz. Então, se o seu multímetro mede frequência, ou seja, mede em hertz, tem aí uma tabelinha para vocês. Então, primeira coluna, rotação do motor. Segunda, kilohertz, a frequência. Então, em marcha lenta, 900 rotações, 0,8 kHz. 2.000 giros, 2 kHz. 4.000 giros, 4.000 Hz. Ou seja, você tem aí uma frequência que varia proporcionalmente ao aumento da rotação do motor. Dá para medir. Mas aquelas dicas que eu passei para vocês, que quando tem falha na rotação, o motor pega e não acelera, aí você desliga o fase, aí ele já nem pega. Vale bastante. Funciona muito bem essa dica para praticamente toda essa linha Volkswagen, né, que nós temos aí em relação, tá, do sistema utilizado na família Tech, que é uma variação do sistema, né, da família EA111. O motor Tech, ele é considerado EA111, tá, pessoal? Não é porque ele tem essa tecnologia para economia do combustível que ele deixou de ser EA111. Ele ganhou, né, algumas novidades, por isso ele chama Tech. Mas ele continua sendo o EA111, ok? Não perdeu a identidade ainda, tá? Vamos lá. Sinal de fase. Falamos do sinal de rotação. Vamos agora para o sinal de fase. Vejam aí o motor Tech, né, característica, né, as quatro monobobinas, né, bem ali junto do cabeçote, uma bobina por cilindro, exclusiva, uma por um, né, e atrás da tampa de válvulas do motor, né, do comando, temos o sinal de fase. Primeiro, lembrando sempre que essa tampa de válvulas não é tampa, ela é o cabeçote já. Ela é chamada de cabeçote, tá? Ela não é a tampa de válvulas, porque ela já é a parte superior que vai fechar o cabeçote, pode chamar de tampa, mas não é só isso. Já é a fixação do comando de válvulas. Já faz os mancais. Tanto é que nem é vendido separadamente. Tampa e cabeçote formam um conjunto, tá? Ou seja, é peça única. Tá? É peça única, não é peça separada. Tanto é que a tampa é que fixa o comando de válvulas, tá?
Tanto é que nem é vendido separadamente. E temos atrás o sinal de fase do motor. Vamos a ele, né? Um importante sinal também para o sincronismo e o correto funcionamento do sistema. Sinal de fase. É mais um sensor, também do tipo Hall, que também envia sinal em frequência para ECU, para contagem. Mas nesse caso, é sobre a posição dos dentes do comando de válvulas, a fase do motor. Então são eixos diferentes e também sinais diferentes. Enquanto o sinal de rotação, você tem ali praticamente 60 sinais, 60 dentes, né? Faltam dois para sincronismo, mas podemos falar de 60 dentes, né? O sinal de fase tem quatro sinais, tá? E a diferença de espaço entre um e o outro, que a ECU sabe quem que é o primeiro cilindro. E aí faz a contagem. 1, 3, 4, 2. 1, 3, 4, 2. Então são posições de montagens diferentes. Cada sinal está no eixo. Rotação no eixo virabrequim. Fase no eixo comando de válvulas. Tá? Mesma coisa que o sensor de rotação. Tipo Hall, 5 volts, 3 fios, e o sinal é em PWM, que eu posso medir com osciloscópio ou em frequência com o multímetro. Mas ele não é um sinal fundamental. Essa é a grande diferença. Você está lá com o carro funcionando, você vai lá e desliga o sinal de fase, o motor continua funcionando. Continua com a mesma aceleração. Praticamente não vai sentir diferença nenhuma, tá? No funcionamento do motor. Agora o de rotação não, aí a diferença já é absurda, perde até a aceleração, tá? Mas o sinal de fase é importante para quê? Para a unidade de gerenciamento do motor mapear a injeção de combustível sequencial, ou seja, comanda a injeção 1, 3, 4, 2, tá? E a ignição também de forma individual. Afinal de contas, nesse motor TEC temos o quê? Monobobinas, né? São quatro bobinas, uma por cilindro. Então ele consegue também, né, fazer aí o mapeamento da ignição de forma individualizada. São duas formas de trabalho, duas formas que nós temos de melhoria, né, do mapeamento e do gerenciamento do motor. Quando se torna individual, fica mais preciso. Num mapeio de dois em dois, mapeio de um em um, a precisão é muito superior, tá? E graças a essa combinação, rotação no virabrequim, fase no comando de válvulas, temos o quê? Essa possibilidade. Tanto é que nesses motores, tá? Que temos aí a bobina individual, quando tem falha de ignição, ele já diz qual cilindro que está falhando. É, porque é específico, é cilindro por cilindro. Então, o sinal de fase complementa, né, esse sinal e complementa o mapeamento que a ECU faz. O sistema fica com melhor funcionamento. Não é nada absurdo. Se você desligar o sinal de fase e der uma volta com o carro, você nem vai perceber nenhuma diferença, a não ser a luz de anomalia acesa no painel. Praticamente você não vai sentir diferença nenhuma, porque esse eu vai compensar, ao invés de injetar na sequência, injeta banco a banco, de dois em dois. E o mapeamento da ignição, ao invés de ser na sequência, também mapeia 1 e 4, 2 e 3. Ou seja, a ECU consegue corrigir essa falha ou falta do sinal de fase de uma outra forma. Então, é possível, ok? Vamos ver aqui na tela as ligações do sensor de fase. Vejam ele aqui em destaque, né? Ó, pecinha pequena, um invólucro todo em plástico, um anel O-ring de vedação, para não vazar o óleo, né, da tampa de válvulas, né, da tampa do cabeçote, melhor dizendo, tá? Então tem um anel O-ring aí de vedação fixo. Não tem regulagem, não tem ajustes. Só colocar e apertar o parafuso. Acabou, tá?
Ligações. Também três fios, então são apenas três fios, sendo pino 1 a 11, que é o positivo 5 volts. Pino 2 a 14, que é o sinal de resposta, é a massa. Pino 3, né? Pino 3 a 0,5 a massa. Pino 2 a 0,14 é o sinal de resposta. Observe o seguinte, ó. Nós temos o pino A05 como massa do sensor de fase. A05. Olhem agora uma curiosidade e não coincidência. Não, coincidência, né? Não é usado os mesmos pinos, ó. No sensor de rotação, os três pinos, A10, A02, A08, tá? São exclusivos. E no sinal de fase, também, ó, A11, A14 e A05. Ou seja, nem a massa, o sinal de massa é compartilhado. Para não correr risco, de repente, um curto, alguma coisa, mate os dois sinais. Entenderam o que eu quis dizer? Eu poderia muito bem ter na ECU o comando de aterramento, o sinal de aterramento, para os dois sensores, o mesmo fio, o mesmo pino. Poderia, qual o problema? É massa e massa? Não. Por quê? Se um sensor for derrubado por curto, vai derrubar o outro também. Então eles têm exclusividade. Positivo, 5 volts, o aterramento e o sinal de resposta. Cada um tem o seu, ok? Valores aqui, numa outra imagem deste sensor de fase do motor. Valores. Rotação na primeira coluna, frequência em hertz na segunda. Vejam que é bem menor o valor de frequência comparado ao sinal de rotação. Marcha lenta, 900 rotações, 30 Hz. 2.000 rotações, 65. 4.000 rotações, 125. Ou seja, temos uma grande diferença de valores. De novo, com o osciloscópio eu enxergo o sinal, tá? Mas é uma peça que em si raramente dá problema. Agora, erros de sincronismo, tanto da roda dentada, lá montado num flange traseiro, que tem que utilizar a ferramenta, como também erros na correia dentada. Sim, eu posso montar um dente errado na correia sincronizadora, vai acusar sinal de fase com defeito. Porque ele não tem como comparar. Ele vai entender que a rotação está certo e o sinal de fase é o problemático. É ele que está errado. Então, geralmente acusa o sinal de fase. Belezinha? Telinha de vocês, ela, a unidade de controle eletrônico do motor, a ECU. E agora, mais uma dica para vocês. Vamos lá. O sinal de fase do motor complementa o mapeamento efetuado pela ECU. Assim, temos a importante montagem de forma sempre correta da correia sincronizadora do motor, a correia dentada. Pois qualquer erro, teremos a indicação de falha no sensor de fase. Então, tem que ter o quê? Muita, muita atenção na montagem da correia sincronizadora. Vamos à perguntinha da nossa aula. Pergunta para vocês: o sinal de fase, só ele, só o sinal de fase, permite o motor funcionar? Sem rotação, só o fase, o motor pega? Sim, ele pega, mas fica sem aceleração, tá? Ele vai acelerar levemente, como se fosse um recovery, mas você não consegue acelerar o motor de forma correta. Belezinha? Muito bem, alunos do MEC, vamos lá ao nosso plantão de dúvidas. Perguntinhas dessa nossa aula já selecionadas. João Francisco de Souza perguntou: professor, estou com um carro desses, 2013, porém com motor 1,6, acendendo a luz de anomalia, indicando sensor de fase. O comando que estava montado é diferente, pois foi trocado. Peguei de um motor mesmo ano. Estou trocando o sensor, pois ele é diferente no 1,0. Bom, João, o comando com certeza vai ser diferente, tá? Do 1,0 para 1,6. Agora, o sensor de fase, visualmente e até fisicamente, é a mesma peça, tá?
O sistema até de gerenciamento do motor é o mesmo, né? Do 1.0 a 1.6, tá? E o motor, a mudança é só interna, né? Não tem uma mudança externa brusca. Então é bem provável falha no comando de válvulas ou comando de válvulas com a aplicação incorreta. Para não ter nenhuma, qualquer dúvida, consulte, né, junto aí de uma agência, de um concessionário, o código do sinal de fase, para saber se o sensor de fase é o mesmo ou é diferente entre os motores 1.0 e 1.6, tá? Só para não correr nenhum risco de montagem incorreta. João Francisco de Souza perguntou: como a contagem dos dentes, né, o rasgo, a falta do comando, qual dos dentes, né, significa os cilindros? Um grande abraço. Bom, João, em relação ao comando de válvulas, nós temos quatro dentes e distâncias diferentes entre eles. Ou seja, a ECU já tem na sua memória esse desenho para saber quem que é um, quem que é o três, quem que é o quatro, quem que é o dois. Ou seja, está na ordem de combustão, que é a mesma ordem de admissão, que é a mesma ordem de compressão, que é a mesma ordem de escape. Ou seja, para super rápido, já na partida, a ECU já identificar quem que é o cilindro da vez, ou seja, a fase, tá? Antônio Cesarida, professor, boa noite. Minha dúvida é: a posição do flange é igual tanto para 8 ou 16 válvulas? Esse motor do TEC é só 8 válvulas, né? Mas quando você tem diferentes motores ou diferentes fornecedores do flange, você tem posições diferentes. Então atenção com isso. A variação vai ser principalmente em cima de fornecedor do flange diferente. Temos aí dois até três marcas que fornecem essa peça. E a posição na ferramenta para duas delas vai ser a mesma. Para uma vai ser diferente. Então, também temos que ter atenção com o fornecimento, com o fabricante do flange traseiro. Porque assim, pessoal, as montadoras não estão deixando concentrado por uma fábrica só, um fornecedor só, né, fazer uma linha de montagem para eles. Eles nomeiam duas, três fábricas. Por que isso? Para não depender de um só. E o projeto de dois fabricantes põe a posição da ferramenta no lugar de um outro fabricante diferente. Portanto, na hora de colocar a ferramenta de montagem, devemos estar atentos à marca do fornecedor do flange traseiro. E lembre-se, é o principal defeito colocado nesses motores, tá? O carro vem com vazamento de óleo. Vai trocar o flange traseiro, porque não troca o retentor, e depois não pega mais, ou fica com a marchamenta quadrada. Muito comum isso, tá? Muito comum mesmo. Então, muita atenção com a correta aplicação e montagem com ferramenta do flange traseiro desse motor. Outro detalhe também, que pode dar muito problema, é a correia sincronizadora, a correia dentada. Mas, como tem marcas, é mais difícil, ok? Muito bem. Mais uma vez, agradecendo a todos, todas as mensagens, todos os parabéns hoje que eu recebi do Dia dos Professores. Um grande abraço a todos, um abraço aos muitos alunos que também são professores, eu sei disso, né? Eu converso com alguns em alguns congressos, alguns seminários ou cursos externos, né? E sei que muitos também dão aulas ou vão começar em breve dar aulas. Um grande abraço a todos. Semana que vem teremos aqui na quarta-feira, Gol Geração 6, aula de sensores, parte 3. Ou seja, estamos aí avançando mais e mais nos sinais de entrada deste sistema. Ficamos por aqui. Um grande abraço a todos e até a nossa próxima aula. Olá, meu nome é Jorge Ferreira, sou consultor técnico da AJE e responsável pela área de assistência técnica. Hoje eu vou trazer algumas dicas de aplicação dos produtos da AJE para você. A dica de hoje é sobre o anti-chama do motor do Palio, motor Fiasa 1.0, 1.5. Esse anti-chama aqui,
ele é responsável por a respiração do motor na parte do cárter. Quando essa peça aqui, ela vem a entupir por causa de troca de óleo muito extensa ou até mesmo da não troca de óleo, vem gerar um depósito de borra de óleo muito grande, vindo a restringir a passagem de ar da respiração do kart ou até mesmo de todo o motor para ser queimado junto na admissão. Quando essa peça entope, o primeiro defeito que você constata é o constante alavanca, a vareta do óleo, ela sair do lugar, ela cuspir para fora. Você vê que o carro está pingando óleo, você abre o capô, primeira coisa que você vê é a vareta do óleo fora do lugar. É isso aqui que é o responsável de acontecer esse problema da vareta do óleo do Palio, motor Fiasa, cuspir a vareta. Você trocando isso aqui, você vai estar resolvendo esse problema e também problemas de vazamento de óleo nos retentores do motor. E também valendo por essa dica, aproveitando, trocando essa peça, troca também nos outros motores que não tem essa peça, mas tem o defletor de óleo, troca também o defletor de óleo para que o motor possa estar respirando bem e assim não gerando gases poluentes que podem interferir até mesmo no sistema de catalisador, comprometendo até a análise de gases no controlar. Tudo bem? Espero que essas dicas técnicas tenham ajudado vocês a estar aplicando melhores os produtos, estar resolvendo os problemas do dia a dia da oficina. E qualquer dúvida, entre em contato pelo site, pelo e-mail ou pelo telefone.